Olá, noturnos, eu sou o Nath, pra quem não me E eu conhece. sou a Nath. Como eu falei no vídeo passado, cara, esse vídeo aqui é extremamente bizarro pra vocês que não entendem, tá? Eu não. Pra mim é uma música virada ao contrário. Então, pra mim não tem nada de. Tá? Pode bater uma coincidência assim, uma letrinha assim, tipo, ô, diabo, não sei o que, pá. Pode, tá ligado? Que nem a música da Xuxa, quando você bota ela do lado ao contrário, dá umas palavras bizarrinhas. A mesma coisa a música da Anitta. Já ouvi já músicas do lado ao contrário que, né, solta umas palavrinhas ali bizarras. Mas enfim, ó, esse vídeo aqui. Chaves, boa noite, vizinhança de trás pra frente, tá? É do canal Te Levaram do Mundo. Bom, vocês Vixe. podem perceber aqui que tem 1.000 likes, tá? E tem aqui 500 e. Naná, obrigado por seguir, Naná. Naná, insana, que isso. Obrigado, Ei. Naná, pelo. Todo mundo Por consegue, seguir menos aí, eu. tamo junto. É, tem aqui 597 dislike, tá? Então, vocês podem perceber que a galera não gostou. A metade, pelo menos, não gostou, tá? Então, vamos estar reagindo aqui pra ver se a gente vai sentir um medinho, tá? Natália, acho que vai sentir, mas. Poxa, por que você não tá usando os dois? Bora, bota os dois aí, medrosa. Vai, vai, bota os dois. Valeu, Naná, brigadão. Vambora. Ó, 4 e 56. Vambora. Eu juro que era uma coisa de terror. Mano, fui trollado ao vivo aqui. E aí, Eu acho que essa legenda tá meio Olha, errada. como você podia ver ali quando pesquisou, né, da música de trás pra frente, tem esse que é Boa Noite Vizinhança e tem outro que é Que Bonita Sua Roupa. Talvez, pode ser outra música que estão dizendo que é meme, não? Vê, só tá rindo de quê? Será que o Mano, Edir tá rindo, né? será que, tipo, é outra, mano? Vem cá, quem foi que deu a sugestão? Foi Pera o aí, deixa eu. Ninja. Galera, a gente vai procurar ao vivo aqui. É de trás pra frente. A gente vai tentar achar outra aqui, porque essa daqui tá mais uma zoeira. Tá. Tá, aqui não tem nada assim falando, tá ligado? Não, mas bote aí. Isso aqui não é nada, demônio. Alguma coisa deve ter, com certeza. Deixa eu ver. Vamos ver se a gente acha aqui alguma coisa. Ah, saiu esse aqui, ó. Boa vizinhança ao contrário. É essa mesmo, galera. Mas Aqui. tem aquela, tem a outra também que é Dois bonita sua minutos. roupa. 2 minutos, a gente para em 2 minutos.
Mano, tá errado isso aqui, certeza, tá errado. Aí, ó, na pausa lá, o que deu sugestão, o ninja. Manda o filho de Dona Florinda, que o Chaves está cantando, é bizarra, eu não lembro, nossa. Galera, acho que tem alguma tradução errada aqui nesse vídeo, tá? Me desculpe. Eu juro a vocês, ó, chega... O estúdio caiu aqui, ó. Eu não aguentei. Eu achei que era uma coisa de terror, tá ligado? Tanto que eu já tava no intuito e já tive uma coisa bizarra, uma tradução bizarra. Mas pelo que parece... Pior foi o início do vídeo, teu você cu, dando medo. Teu cu, beijo... No calor, vai noivar, parar o calor. Eu tava lendo ali o chat. Tá super errado isso aqui, a galera. Por isso, agora eu entendi os dislikes, né? Então, é isso, né, mano? É isso. Desculpa novamente, tá? Não dê dislike nesse react aqui, porque eu realmente não sabia, tá bom? Então, é isso. Bom, mas se vocês tiverem realmente uma música bem terrorante, assim, que... Sei lá, de algum desenho que tenha... É virado ao contrário, é bem bizarro, cara. Comente aqui embaixo, tá bom? Comente aqui embaixo que eu vou botar na próxima lista, certo? Que eu quero reagir. Certo? Olha, mas lá que o chat. Realmente seja bizarro, que tem uma a legenda. Olha o chat em cima de você, a culpa foi minha, a culpa foi dele mesmo, gente. Ele que deu a sugestão. A culpa foi do ninja aí. Aí, né? Ó, é ninja, isso. Zica. Então, é isso, tá? Deixa muito like, comente aqui embaixo. Se vocês tiverem alguma música lá da Anitta, da Xuxa, não sei. Procura aí. Se vocês acharem uma legal, vocês comentam aqui. Tamo junto. É nóis. Tchau.